E aí, turma, tranquilo? Comigo tá tranquilo. Deixa essa curtida, porque a partir de agora vamos ver o Gão zoando o Fael atleticano após a vitória, segunda vitória do Cruzeiro em clássicos lá na Arena MRV. Cruzeiro segue 100% e o Gão vai zoar o atleticano. Bora lá conferir? Deixa essa curtida se você gosta aí do Gão. Compartilha e se inscreve aqui no canal, hein? Já se inscreveu? Vamos lá então. A Betfair, parceira do Cruzeiro e do CDD, te dá o dobro do depósito até R$ 200 e te dá aposta grátis todo final de semana. Fora as ofertas excepcionais como a Super Odds. Clique agora no link do comentário fixado e aposte com muita, mas muita responsabilidade. Sei qual audiência na telinha da TV Alterosa. Faelzinho, desabafa, meu amor. Gabriel Guimarães, um fim de semana decepcionante para o atleticano, porque, palavras do Arana, um time que tem o investimento que tem, um time que tem essas peças, esses jogadores, um time que tem essa estrutura, ofereceu um futebol tão pobre, nos últimos 4 jogos, perde para o Bahia, que estava ali à beira do rebaixamento, perde para o Patrocinense, um clube com orçamento modesto, e perde para o Cruzeiro, um time que hoje é reconhecido no Brasil como time de Série B. É decepcionante. Como se o Atlético nunca tivesse caído, né? Um Fael. futebol muito pobre, então tem muito o que ser dito aqui hoje. Ô, gente, agora a cadeira de Hugo Eduardo vazia, só está aí a maquete que ele providenciou. E eu gostaria de entender: será que ele está em festa até agora? Onde estaria Hugo Eduardo Milton? Pó, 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 Quem é que quer ter apenas unzinha? Quem é que sempre perde na areninha? Pó, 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 pó,
E antes da gente continuar com o vídeo, confere aqui sua inscrição no CDD. Mais de 60% do pessoal que assiste o canal ainda não é inscrito. Se for o seu caso, se inscreva para não perder vídeos assim como esse. Seguinte, tem gente que conversa fiado demais antes da hora, fala muito, entendeu? Impediram jornalista de entrar lá na arena, impediram a torcida de entrar, não deixaram ficar o escudo do Cruzeiro lá, choraram e tal. De repente vão entrar até com uma medida pro próximo jogo ser de time único lá dentro. Mas, irmão, eu vou te falar uma coisa. Agradecer, inclusive, ao Menin, que levantou lá o estádio, falou que ele ia ter espetáculo. E só quem dá show lá é o Cruzeirão Cabuloso, meu amigo. É só o Cruzeirão Cabuloso lá que dá lá espetáculo. Faz nota aí, meu amigo. Faz aí, pede a medida pra ter jogo de time único. Talvez assim vocês consigam ganhar lá dentro, porque lá quem manda é o Cruzeirão, irmão. Quem manda é o Cruzeirão. A Arena, meu rival venceu. Maior clássico. E perigo ainda perder com gol contra do Gemerson. Mesmo com o time único do Atlético, perigo perder com gol contra do Gemerson. De todos os tempos, o segundo jogo, o Cruzeiro foi o mandante, eu ganhei. Levei a Copa do Brasil pra casa. Pó, pó, pó. Oh, meus amores, 12 mil pessoas com a gente no YouTube e só tá começando o programa. E de cara, a gente vai ver a tramela. Quando vê o manto alvinegro, eles tremem. E vão tremer de novo. 2-0 pro Galo. Errou! 0-0, um jogo feio. Todo mundo perdendo sábado à noite com um jogo horroroso. E mais uma vez o Cruzeiro vai brocar pro delírio Faelzinho treme-treme. 1-0 pro Cruzeirão Cabuloso mais uma vez. Errou! Né, Leopoldo Siqueira, porque quase que a odd fica 6-1 aí, o Faia ficar muito preocupado. Cruzeiro 2, Atlético 1. Cruzeiro 2, Atlético 1. Eu estou feliz e zangado! Cara dele, Toledinho. Hoje tá bom você dar dica de meditação pro Fael Toledo, você que tá nisso. Inclusive, nesse... no intervalo, pra alegrar um pouco o atleticano, né? Eu vou dar uma boa notícia aí que o Fael vai ter um bloco no carnaval de Belo Horizonte. Sério? É. E eu vou dar todos os detalhes no intervalo, porque hoje ele tá sem condição de falar nisso, eu vou ser o assessor de imprensa dele. Perfeitamente. Você vai falar só assim essa linguagem? Seu galinha pintadinha, pó, eu pó, chamo pó. Assim, né? Pó, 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 pó. Pode chamar. Pó, pó. Você quer ver o que, que o seu treinador e o treinador do time do Fael estão falando sobre esse clássico? Pó, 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 pó. Não tem que explicar. O torcedor sai decepcionado, assim como nós saímos decepcionados. Nós não jogamos o que pretendemos jogar e o que achamos que podemos jogar. O jogo truncado, o jogo igual, foi até a hora do gol. Daí, por questões, é clássico, nós tivemos a bola do jogo no início e não conseguimos fazer o gol. Eles tiveram uma bola de escanteio numa jogada lá que é maluca e tomamos o gol. E aí não se explica, porque é um jogo de igualdade. Não adianta, nós sabemos que temos uma boa equipe, mas devemos respeitar e sabemos que o Cruzeiro tem uma boa equipe. Eles aproveitaram melhor, foram melhores, um jogo não tão bonito nem para nós nem para eles, mas não tenho que explicar para o torcedor por que é que aconteceu. Aconteceu porque é um jogo de futebol e quem aproveita melhor as oportunidades faz o gol, ganha. Valentia, valentia. Felipão é cruzeiro demais, hein, turma? Cruzeirense desde o nascimento. E diferente do Atlético, ele já conquistou o título lá no Cruzeiro, viu? Não queria falar nada, não. Principalmente o trabalho dos jogadores que foram valientes para saltar um campo que era... muy difícil en la previa, que sabíamos que había una historia del juego anterior, un primer clásico en este mismo estadio y que también para un rival era una necesidad importante hacer un buen juego y ganar y sin embargo la intención de Agenchi fue trabajar y principalmente jugar con intención de ser un chimi protagonista y siento que esa fue una de las principales herramientas e armas que tivemos para fazer um grande jogo.
Bom, acho que o atleticano está mais preocupado com a entrevista do Filipão do que com a própria partida. Porque qual que é o papel do treinador? Detectar o que aconteceu de errado para apontar ali, evoluir e melhorar. E o que, que o Filipão faz? Meu amigo, você jogou 180 minutos contra o Cruzeiro, que estava à beira do rebaixamento outro dia. O Rafael Cabral não trabalhou na partida. Aí você fala que o Paulinho perdeu a bola do jogo. Quando você enfrenta uma equipe como o Cruzeiro, que lutou contra o Z4, tendo Paulinho, Hulk, Scar, parando a seleção, Everson seleção, você tem que ter 15 bolas do jogo, meu querido. Aí você vai para a coletiva e quando você perde, você não consegue responder aos jornalistas, você se perde ali no seu estresse e não consegue manter a calma para responder, e é grosso algo que você não é com o adversário lá, você fala, não, sinta-se em casa aqui, lá, calma. E com os jornalistas não, você não respeita a coletiva de imprensa. Se você não consegue apontar o que aconteceu, como é que você vai corrigir? E para os jogadores, tem um treinador aqui que foi campeão da Copa do Brasil e do Brasileiro, não é o Filipão. E os jogadores falavam assim, eu já ouvi, olha, a gente não concordava muito com as ideias dele, mas em campo a gente se organizava pelas lideranças, pelas peças que a gente tinha, a gente conseguia corrigir e coordenar nosso futebol ali. Vocês passaram 180 minutos dando a bola para o Everson chutar para frente. Se incomodava vocês, como o Arana apontou na entrevista dele, por que vocês não corrigiram? Por que vocês continuaram insistindo 180 minutos em dar a bola para o Everson chutar para frente, para o Paulinho Hulk dividir de cabeça? Então tem culpa o treinador e tem culpa os jogadores. Virar de frente aqui, só a zebra aqui para eu poder dar meu comentário aqui, ó. Arena Zebrão. Bom, gente, seguinte, o Filipão não explica, mas eu explico. Melhor lateral esquerdo do Brasil, né? Não é isso mesmo? Dando condição para o primeiro gol do Cruzeiro. E aí, meu amigo, abriu a porteira. E sobre o Rafael Cabral, gente, só explicar uma coisa para vocês. Clássico é um campeonato à parte. Ainda não acho que o time do Cruzeiro está completamente qualificado para essa temporada. Precisa ainda contratar algumas peças e alguns jogadores para fortalecer o nosso time. No clássico você entra com uma outra pegada. Mas uma coisa eu gostei, e o Fael falou uma coisa verdadeira. No clássico, por exemplo, você tem que criar várias oportunidades. E por que, que o Atlético não criou várias oportunidades? Porque o Cruzeiro dificultou o jogo do Atlético. Se conseguiu dificultar, meu amigo, igualou e emparelhou a parada. Então, meu amigo, aliás, agradeço também ao Filipão aí, que na hora que ele falou pro Larcamão assim, sinta-se em casa. Lá já é nossa casa já, meu filho. Ô, Gão, me permita corrigir, até para elogiar o trabalho do Larcamão, não igualou. O Larcamão colocou o Filipão no bolso. Colocou no bolso, assim como aquele treinador que estava aqui, o Zé Ricardo, colocou o Filipão no bolso. O Cruzeiro tinha espaço para tocar a bola, o Galo oferecia esse espaço, o Cruzeiro ficava 3 minutos com a bola no pé e quando o Galo recuperava, perdia em 10 segundos. Então, em 180 minutos, Filipão, você ficou no bolso do treinador adversário. E o primeiro tempo... Olha isso. É muito abaixo do que a gente espera para um Cruzeiro e Atlético, né? Muito abaixo, técnico. Estão curtindo a zoeira do Gão? Deixa essa curtida aí, hein, turma? Não esquece não, hein? Tecnicamente, praticamente uma chance de gol só, que foi a do Paulinho. Tô lendo, mas era um jogo que interessava pro Cruzeiro, porque a pressão estava no Atlético. Então o Cruzeiro esfriava o jogo, o Zanovelli permitiu que o Cruzeiro esfriasse o jogo, os jogadores enrolassem toda a queda ali, era atendimento. Amanhã tem Nadine, inclusive. Então, para não parecer que eu tô desviando o foco para arbitragem, para essa questão de jogo paralisado, eu vou deixar para amanhã. Pra Nadine, agora eu vou deixar pro Francis, ele gosta de vir aqui. Dia que meus amigos, tô bom, não. José. E é isso, turma. O que vocês acharam aí da zoação do Gão para cima do atleticano? Deixa essa curtida, deixa o seu like, compartilha, se inscreve aqui no canal. Valeu, falou, fui! Vamos lá, o que é o CyberClass? É um portal para ser definitivo na área de treinamentos de marketing digital. Você vai encontrar tudo o que você precisa para gerar renda na internet. Você vai poder assinar agora por só 12 de R$29. Então toca no link agora, assina, não perca essa oportunidade.